Vamos retomar, então. Tudo certo, doutores? Tudo bom. Boa tarde, Alberto. Boa tarde. Tudo bem? Tudo bom. Seu nome completo? Alberto Moacir Cagol. Qual o seu endereço, Alberto? É Rua José Sartori, bairro Cristal. Planalto? Planalto. Alberto, como eu lhe disse da outra vez que o senhor esteve aqui, pelo fato do senhor ser irmão da Alexandra, o senhor tem o direito a se excusar de depor. Então, o senhor não é obrigado a responder nenhuma pergunta que possa incriminar a Alexandra, tá bom? Pela defesa. Alberto, boa tarde. Boa tarde. Como está? Queria que tu esclarecesse quem foi a pessoa que me contratou para atuar nesse processo para atender a Alexandra. Eu, através das redes sociais, entrei em contato com o Dr. Jean. Isso. E pedi para ele visitar a Alexandra. É, porque captar cliente é infração ética grave. Pois bem, continua, vai. Boa tarde, Alberto. Tudo bom? Alberto, como é que era a tua relação com a Alexandra? A relação minha e da mãe era super boa. Ela é tua irmã? É, minha irmã. E como é que é a relação? Sempre foi boa? Sempre foi boa. A gente sempre se manteve. Eu sempre ia na casa dela, sempre estava lá em casa. Tu mora na frente da casa dela? Na frente da casa. E como é que era a tua relação com o Rafael? É meu xodó. É mesmo? Era o meu grude. Tá bem. E com o Anderson? Também, mesma coisa. Não, vocês não tinham o que eu gostava todos, mais. Eu tinha, todos tinham uma relação boa. Todos tinham uma relação boa. Tá. Alguma vez, Alberto, tu viu a tua irmã agredindo ou o Rafael ou o Anderson? Eu tenho uma coisa que eu falei até no outro depoimento. Eu digo. Pode falar. Que a minha irmã era mais mãe para aqueles piados que a minha mãe é para mim. De vez em quando dava até raiva de tão bem que ela tratava aqueles piados. A tua mãe falou isso hoje. Nunca deixou faltar nada. Bom, pode pedir. Ele sempre. Quando que vira o Rafael mal vestido? Quando que vira o Rafael sujo ou marcado que ela bateu alguma vez? Nunca. Duvido que tenha alguém para falar uma coisa dessa. Então, assim, tu nunca presenciou um tapa, um grito, nada? Nunca. Tanto que eles respeitavam muito ela. Se ela falasse, ó, Rafael, senta ali, agora tu vai ficar de castigo, por tal. Eles iam lá e sentavam, não. Pois é, tu falou, vou te perguntar, Gera. Eu ia te perguntar mais na frente, mas vou te perguntar agora. Como é que era o Rafael com ela? Por exemplo, ela dava. Ah, Rafael, larga o celular, Rafael vai dormir. Ele respeitava ou ele enfrentava, não. Brigava com ela, falava, não, agora eu não vou ir? Não, sempre respeitou. Tanto ele quanto o Anderson. É, Rafael, agora tu vai largar ali, tu vai deitar. Ele podia até dar uma resmungadinha, né? Mas coisa de criança, mano. Nunca de retrucar ou falar, xingar. Jamais. Tanto nunca isso, de enfrentar nunca, assim. Nunca, nunca. Não foi ensinado assim, né? Uhum. E como é que o Rafael era com ela? Grude. Onde tá? A mana que sempre onde a mana. Todo dia ela levava ele na escola, buscava ele na escola, nunca deixava o pé sair tipo, sozinho assim, sempre tava junto. Era um grude. E tanto ela com ele e ele com ela, os dois? Sim, os dois, é. Recíproco. E como é que era o Rafael com o pai dele, o Rodrigo? Eu tenho uma coisa interessante para dizer. Quando o Rafael ou ele desobedecia alguma coisa, a gente dizia, ó, Rafa, tu vai morar com teu pai. Não, me bota na casa de passagem que eu não vou com meu pai. Mesma coisa que eu. O Rafael dizia que preferia ir para casa de passagem do que morar com o pai. E tá. como é que ele chamava o Rodrigo? Pode falar. Tinha algum apelido? Pode falar pro conselho. É, tanto ele e a mãe até, né, que vieram grudo também. É o Demo. O Demo. O que significa o Demo, tu sabe? O demônio. Ele chamava o Rodrigo assim. Tá, então, assim, hoje a gente escutou que o Rafael dizia que com 12 anos ele queria ir morar com o pai. Então isso é mentira. Eu nunca. Ele nunca falou isso? Tu nunca escutou isso? Tanto que sempre, a gente até, como eu disse, brincava com ele. Dizia, tu vai morar com teu pai. Meu Deus do céu. Ele nunca, não queria? Jamais. E tu tinha alguma relação com o Rodrigo? Não. Contato com ele, né? Não, só o único contato que eu tive com ele foi quando eles moravam junto aqui, mas nunca conversei com ele. Como é que era a relação quando ele morava aqui, da família toda? Aí eu notava assim, tipo, meu Deus, a mana não podia ir no banheiro, no banheiro. Meu Deus, cadê Alexandre? Cadê Alexandre? Cadê Alexandre? Sabe, aquele que tinha que estar sempre em cima, Rodrigo, sempre em cima, sempre em cima. E tanto, o Rafael mesmo me contou, isso pode ir pra mãe, não sei se pediram pra mãe, mas teve um dia que o Rafael contou, ó, tio Beto, ele falava, ó, tio Beto,
Teve um dia de noite que o pai não matou a mãe porque eu pulei na frente dele com a faca. Se não tinha matado a mãe, você ia na cama. O Rafael te falou isso. Tu te lembra o que, que ele falou mais disso? Como é que foi? O Rodrigo e o Alexandre estavam brigando e o Rafael se meteu? Isso. Que o Anderson não estaria em casa, estaria só ele, entendeu? Uhum. Daí ele... Porque quando a gente tava sozinho, tipo, eu, a mãe e ele... Daí, tipo, ele se soltava, entendeu? Daí, tipo, ele falava, né? Ali a gente começava e ele conversava, ele... E eu posso dizer que o único da mana do Anderson e do Rafael, o único que não tinha medo de esconder as coisas sobre o Rodrigo é o Rafael. Por isso que o Rafael não tá aqui hoje. Como assim o único que não tinha... Não entendi. O único que contaria, se foi ele que pegou o Rafael, foi ele que levou aonde ele tava, o único que falaria é o Rafael. Ah, porque eu sei que ela não falaria por medo. E muito menos o Andy. Eles não iam falar por medo que ele tem dele. Mas o Rafael não esconde nada. O Rafael não tinha medo dele, então. Nunca escondeu nada. Tu sabe se o Rodrigo tinha arma? Tem. Eu tenho foto até no meu telefone. Que eu tirei do telefone e eu te mandei. Ele tinha arma, então. E tu sabe se essa arma era de brinquedo, era de verdade? Não, é verdade. Chegou alguma vez ver essa arma? O sábado que ele veio ali em casa, que o Rafael tava sumindo, ele tava armado. Ele tava armado. No dia das buscas ele tava armado. Todo mundo que tava lá junto no dia, pode pedir, se não tinha aqui no lado da cintura. Dava pra notar nitidamente que ele tava armado. Não sei isso nas buscas? Né? É. É que ele falou que não gosta de arma. É um coitado. Alberto, durante as buscas, tu recorda se tu viu algum cachorro ali, cão farejador, essas coisas? É interessante. O dia das buscas, dois cachorros. Tinha dois cachorros. Um cachorro era para uma pessoa desaparecida e o segundo cachorro para um cadáver. No que eu entendi, o Rafael saiu de dentro de casa puxado, né? Por uma corda, né? Sim. Estranho, porque o cachorro do cadáver não pegou o rastro, né? Da grama. Saiu de dentro de casa esse cachorro. E depois que nós terminamos as buscas, nós fiquemos na grama onde foi encontrado o corpo do Rafael. Fiquemos ali com os policiais. Pode pedir. Todo mundo ali. E o cachorro não pegou rastro nenhum. Não pegou nada. Não faz muito sentido isso. E agora sim, tirando os cachorros foram um dia, não encontraram nada, vocês ali fizeram buscas pelo local. Tanto eu, não sei se a mãe chegou a falar, a mãe foi mexer na caixa, eu mexi na caixa. Eu ia te perguntar isso, aquela caixa onde foi encontrado o corpo, tu chegou a mexer, sim. Tu chegou a tocar caixa? Eu toquei, sim, eu só não cheguei a tirar tudo de cima, né? Tirei um, dois, vi que era retalho de roupa, como a vizinha costureira. E não dei bola. Porque a gente já não sabia nem procurar mais o Rafael. Então, tu sabe se alguém chutou a caixa? Tipo, não chutar, mas assim, de encostar pra ver se tinha peso, alguma coisa eu assim. Eu sei de um... acho que é parente do Rodrigo, se eu não me engano, que comentou, que eu não sei se foi ele ou foi uma criança que tava com ele, que eu sei que deu um chute na caixa. Então assim, Alberto, deixa eu fazer outra pergunta. Se a polícia tivesse feito perícia de digitais, a tua digital estaria na caixa? Tanto a minha quanto a da minha mãe. A tua estaria lá também. E nesse tempo todo que tu conviveu com a Alexandre e os filhos, tu viu algum episódio de surto dela com as crianças? Não. Dela gritar, nunca. Dela brigar? Não, porque foi como eu te falei, ela mandava, eles obedeciam, nunca precisou não disso. Tinha, tu entendeu? Nunca precisou disso. Porque eles sempre foram de respeitar, nunca foram de erguer a voz pra ela. E na noite do desaparecimento do Rafael, a tua mãe nos relatou que ela teria escutado alguns barulhos, te acordou e tu virou pro lado e dormiu. Isso aconteceu? Essa noite é coisa que quase não acontece. Eu e a mãe dormimos junto, no meu quarto. Ela veio, deitou, a gente ficou conversando e acabou dormindo. Aí eu não lembro bem certo horário, mas era de madrugada. A mãe me acordou, Beto, tem barulho. Tem barulho de carro, ó o barulho. E eu não, eu tava cansado, tinha trabalhado o dia inteiro. Eu disse, mãe, não é nada. E dormi. Eu dormi. E que no outro dia até tinha que acordar cedo, então daí... A mãe falou que escutou esses barulhos de carro. Ela tava dormindo comigo. E aí, quando ela te acordou, tu virou pro lado e dormiu? É, eu virei pro lado e dormi. Tá. Porque... como é que era a relação do Rafael com o Delair? Olha, até que dava pra ver, ele gostava muito mais do Delair do que do pai, né? Ele demonstrava isso. Sim. E o Delair gostava dele também. Sim. Tu e o Delair chegaram aí... Qual é o nome da cidade? Do lugar? Num parente do Rodrigo... Não era eu e o Delair. Era eu e o Vinícius. É um colega meu de escola. Uhum. Sim, eu fui lá na linha alta.
Isso. Na Metista. Isso. Tá. Eu fui, cara, eu tava... Em alta. Todos, tinha tanto parente do Rodrigo que eu nunca vi. Tava, tipo, todos vinho que lá. Tá. E daí a gente não sabia mais onde procurar, até a gente foi de moto. E daí eu cheguei, fiquei conversando, que acho que uns 10, 15 minutos conversando com eles lá. E numa dessas, conversando, escapou que ele disse, não, depois eu já tinha falado com o Rodrigo, ele tava vindo. E daí isso ficou na minha cabeça, né? Ele daí tava... até depois que eu escutei isso, eu disse, Vini, vamos continuar, né? Uhum. Porque eu vi que não ia deixar ele também... Ele tava lá dia 14. Entendeu? Tá. E, Alberto, tu sabe de um episódio que teve... no colégio do Rafael teve uma comemoração pro Dia dos Pais e o Rafael fez uma homenagem pra Alexandra. Sim. E não pro Rodrigo. Tu sabe Sim. disso? Sim. Era comum o Rafael fazer homenagem pra ela tanto no Dia das Mães como dos pais? Mas ela era pai e mãe? O pai nunca foi presente? Rodrigo pagava pensão pra ela, tu sabe? Ajudava Só. Financeiramente? Nunca pagou um real de pensão. Nunca precisou também, porque minha irmã sempre cuidou dos dois sozinha. Tu relatando tudo isso pra nós hoje, assim, na pior hipótese, no pior cenário, pior coisa que poderia acontecer, tu acha que qual motivação a Alexandre teria pra matar o Rafael? Nenhuma? Não faz sentido algum? A gente que convivia, claro, os outros que escutam, vê a informação, acho, mas a gente que convivia não tem como. Não faz sentido, até o dia que acharam, que falaram, cara, foi de cair o chão, porque jamais, né, não tem como imaginar. A gente convivia todo dia junto, era aquilo. Bom, só quem tava lá junto pra ver como que era essa mãe com o filho que ela tinha. Tanto com um quanto com o outro. Alberto, eu quero que tu conte pro Conselho de Sentença, e isso é muito importante. O que a polícia fazia com vocês? Ela fazia uma espécie de um jogo pra botar um contra Sim. o outro? Conta! E também aquela situação... Indução, doutora. Ah, não! Para, homem! Deixa eu trabalhar! Hein? Conta pro Conselho de Sentença aquela situação que eles foram na casa e começaram a debochar a casa de pobre. Conta tudo isso pro Conselho. É, isso de jogar um contra o outro. Cada pouco a gente tinha que estar vindo aqui e dar depoimento, né, na delegacia. Aí, teve um dia que eles falaram que a mãe comentou que foi o Delair que matou o piá. Aí pronto, nós já saímos da delegacia, já deu uma arenaça ali na frente e daí até foi eu que acabei. Eu disse, gente, vocês não estão vendo que eles estão fazendo isso só para jogar um contra o outro, para dar essa baderna que está acontecendo. E eles iam botando pimenta aqui, pimenta ali, pimenta lá. E só para ajudar, falar a verdade, mais atrapalharam aqui. E sobre toda vez que eles iam que eles tinham que entrar na casa da mana para pegar alguma coisa, precisava de algum parente junto, né? Aí sempre, todas as vezes fui eu junto. Aí, tipo, eles olhavam, até um dia eles puxaram a capa do sofá e tinha naftalina, sabe, aquelas coisas, soltar cheiro, né? Daí quando ele puxou assim, o delegado, lembro até hoje, aí puxou assim, disse, ah, isso aí é coisa de pobre, isso aí é normal, coisa de pobre, sabe, debochando, eu disse, isso ficou gravado na minha cabeça que... Excelência, da nossa parte, estamos extremamente satisfeitos. Obrigado. Obrigado, Alberto. Pelo Ministério Público. Boa tarde, Alberto. Boa tarde. Tudo bem? Tudo bom. Uhum. Alberto, apesar dessas questões, né, que tu falaste da polícia, o senhor chegou a prestar depoimento lá Sim. na época. Tá. O senhor se recorda, isso aqui está na folha 94, né? Só vou ler um trechinho aqui. Compareceu a testemunha acima nominada, que é o senhor, tá? A qual após prestar o compromisso de dizer a verdade do que souber, lhe for perguntado. Foi tomado o seu compromisso de dizer a verdade lá na polícia? Sim. Certo. E o senhor falou a verdade lá? O senhor tem que falar porque está sendo Sim. gravado. O senhor falou a verdade lá? Sim. Certo. Uhum. Tá. Eu só vou então ter que confirmar algumas situações aqui, pode ser? Sim. Certo. Tá. Na folha 95 consta o seguinte, que não notou nada de diferente na madrugada de quinta para sexta, tá? Que foi dormir por volta das 21 horas, tá? De quinta-feira. É verdade isso aí? Não. Se eu acabei de falar que a mãe comentou aqui. Perfeito, tá. Então não é verdade o que consta aqui. Não? Perfeito. Vamos prosseguir então. Que no domingo foi até a linha alta procurar Rafael nos parentes do pai. Né? Porém não encontrou, que os parentes de Rodrigo informaram que o mesmo não apareceu ali.
Mas foi, ele não apareceu ali. Eu falei que eles tinham falado com o Rodrigo que ele estava vindo. É, não falei que ele estava lá. Sim, o senhor não mencionou isso aqui na polícia, né? O quê? É, o senhor só disse o seguinte, ele não apareceu ali. Sim, mas naquele momento nós não sabíamos mais para onde procurar. Perfeito. Uhum. Tá. É, e a Alexandra, assim, ela saía para fazer buscas, assim, o menino, ou ficava mais dentro da casa? Não, a mana ficou em casa. Ficou em casa? Ficou em casa. Certo. E qual era, assim, o estado dela? Ela parecia estar desesperada? O estado de uma mãe que perdeu o filho, né? Qual que é esse estado? Explica pra nós. Desesperada? Ela não saía fazer as buscas, mas ela dizia, ó, Beto, a gente vai tal lugar, ela ajudar, né? Tá. Só vou mostrar um trechinho de 30 segundos ali, tá? De um videozinho. Pode passar pra nós? Tá. Foi a sua irmã? Ela nunca teve um comportamento assim? Não. Nada que pudesse levantar suspeita? Já fazer um crime, não. Mas assim, eu até comentei com a mãe, que não se manhã, a tá fria, tá. Essa tá se importando tanto. Durante as buscas. Eu aviso pra ele. Como ele tá se importando. Não é muito importante falar. É tanto, o Rodrigo acho que não falou, né? Não. Não, então eu não preciso falar. Beleza. Acho que tem que ser tudo igual, né? Não, é isso aí, parabéns. Valeu, obrigado. Eu te amo, Rodrigo. Tá. Não quer responder, então, Alberto. E como o Rodrigo também não respondeu, eu não consigo responder, né? Não, tá certo. O Ministério Público encerra, então. Tá. Obrigado. Certo, tá dispensado. Doutora, pode falar aqui? Tá, ali atrás. A gente consegue aqui, pode ser? Obrigado, Alberto. Obrigado, valeu.